Nossa última parada na Itália, chegamos finalmente a Roma. Tem algo a dizer? Primeiro ponto turístico é a Fontana de Trevi, atrás de mim aqui, dá pra ouvir o barulhinho de cachoeira. E eu acho que eu nunca vi um lugar tão cheio, pelo menos aqui na Itália, igual esse, né? É muita gente. Olha isso. Não sei se é o horário, a gente chegou aqui final de tarde. E então, um pouco sobre essa fonte. E esse nome, Fonte de Trevi, deriva de Fonte de Trevi. Seriam três vias, que antigamente essa fonte era o encontro de três ruas, daí que vem o nome. E você vê, meu, muita moeda no fundo, todo mundo já deve ter visto algum amigo ou alguma foto, algum vídeo de alguém jogando moeda nela, assim, de costas. E esse mito nasceu com o filme A Fonte dos Desejos, de 1954. A gente jogou a moeda e a gente não sabia, o certo é jogar com a mão direita por cima do ombro esquerdo, para se realizar o pedido. Se você jogar uma moeda, quer dizer que você irá voltar a Roma. Se você jogar duas moedas, você vai conhecer uma bela italiana e ter um amor com essa pessoa. Se jogar três moedas, você vai casar com a pessoa que você conheceu. Eu fiz um desejo, tipo, meu, pessoal, não sabia que... A gente que... também não sabia. Mas tudo bem, vou voltar a Roma, então. E uma curiosidade é que todos os anos eles recolhem mais de 1 milhão de euros. Né, nessa fonte. E é tudo usado para fim beneficente, para, enfim, causas sociais da cidade. Aí fica bastante policial aqui, ó, tá vendo? E eles ficam apitando quando alguém faz alguma burrada, tipo, uma mulher acabou de tentar entrar. Você não pode colocar uma perna assim pra dentro, ou a mão, assim, o braço, que eles, meu, já apitam. Eles devem ficar aí também pra ninguém pegar dinheiro, né? Porque se todo ano a fonte se dá, tipo, 1 milhão de euros, se alguém quisesse ficar aqui pegando moeda também, né? Era tranquilo. Exatamente. E como tem bastante comércio aqui em volta, acho que se não tiver, da polícia deve ser quase 24 horas nessa fonte. Eu acredito muito. Olha, estão ali, ó. Pode ser que sim, talvez seja. Aqui, ó. Dois desse lado e tem mais dois do outro lado. Controlando tudo. Atrás da gente é a Piazza Venezia, é em homenagem a Veneza mesmo, devido a um cardeal que foi quem construiu o palácio aqui. Ela é o centro de várias ligações de transporte aqui, ônibus, metrô, e também de várias ruas importantes, que nem a Via del Corso, que a gente mostrou aí no vídeo, interliga aqui, e outras ruas bem importantes da cidade, tudo se junta aqui. É bem movimentado, né? Carros, pessoas, todo tipo de transporte, moto, táxi, ônibus, carro, é bem movimentado mesmo. Ele fica aqui, ó, aí a gente acabou de ver troca de guarda, que são 19 horas, né, e os guardinhas trocaram de lugar, bem legal. Aí tem duas bandeiras da Itália enormes, bem bonitas, que estão balançando. Ah, e esse monumento aqui, eu acho que é vitoriano. E ele é o centro dessa praça, né? Tudo meio que em torno dele. É legal. Ó, nos corrigindo, na verdade a praça aqui ao redor chama Praça Venezia. E ali fica o Vitoriano, que é ele ali. E todo esse complexo também é do Vitoriano, né? Sim, tem várias. Esse complexo tem uma basílica, um museu, tem bastante coisa ali. E a praça Venezia que a gente falou é tudo ao redor dele, né? A gente tá, na verdade, aqui em frente. Saímos da Praça Venezia e viemos para a Praça do Capitólio. Vocês estão com tempo aí? Senta que lá vem história. Lembra aquele negócio? Pra fora. Senta que lá vem a história.
Rá-Tim-Bum. É, Rá-Tim-Bum. Senta que lá vem história. Senta que lá vem história. A gente vai tentar contar a história de Rômulo e Remo. É resumida, a gente não pode dar datas, nomes, porque é muito comprido. A gente nem sabe ao certo. A gente quase dormiu aqui lendo, mas vamos lá. Aqui tem Rômulo e Remo atrás da gente, que são os principais aqui na... Essas duas estátuas aqui na Praça do Capitólio. A lenda diz que tinham dois irmãos. Um irmão era mais malvado e queria roubar o trono do outro irmão. Então ele roubou o trono do irmão. E pra condenar ele, ele deixou a filha do irmão condenada à virgindade. Assim, colocou ele ela como se fosse uma deusa, uma sacerdotisa, sim, pra ele não ter filhos. Ele roubou o trono e como ele era o rei no momento, ele podia ordenar esse tipo de coisa. Ele ordenou que a sobrinha dele permanecesse virgem para que ela não pudesse ter descendentes e eles não pudessem herdar o trono. Aí diz que Marte, que era o deus da guerra, engravidou ela. E ela teve Rômulo e Remo atrás de nós, os dois aqui no cavalo. E para salvar a vida dos meninos, né, pro tio não matar os meninos, ela colocou os dois num cestinho no rio Tibre. E eles foram encontrados por uma loba. E a loba amamentou eles, um deles ou os dois, até um pastor encontrar eles e a mulher do pastor cuidou deles para até eles crescerem. Quando eles cresceram, eles conseguiram o trono de volta da família. E pelo que eu saiba, parece que um matou o outro depois, mas aí a gente não entendeu nem porquê. E aí você já sabe de onde surgiu Game of Thrones. É um tentando roubar o trono do outro, matando irmão e... Mas é lenda, né? Mas a gente já que tá aqui e já que as duas estátuas são tão importantes, é legal tentar entender por quê, né? Então, assim, ela fica aqui na Praça do Capitólio por causa disso. Porque, sei lá, tinha a ver, né, com o lugar que eles foram encontrados. Deve ter a ver. E é isso. Dormiram? Tem alguém acordado aí? Alô? Pior que eu acabei de você já. Hoje chega, a gente chegou aqui à tarde, já fez o que dava, agora já são 7h30 da noite e não nos resta forças agora. Amanhã a gente tem o dia inteiro, tem coliseu, tem um monte de coisa pra fazer. Vamos levar vocês com a gente. Então vamos matar por hoje aí, ainda pegar o metrô, inclusive das quatro cidades que a gente visitou da Itália, Roma. Das que a gente visitou, a única que tem metrô, então a gente tá usando o metrô, é bom, assim, é legal. Acho que só Roma e Milão que tem. Vamos aproveitar para usar o metrô aí. E amanhã a gente tá de volta aqui no centro. Isso aí. O transporte eu achei bem barato aqui. Todas as cidades 1,50. Que a gente foi é 1,50, vale por 90 minutos, aqui vale por 100 minutos. E aqui se você quiser comprar o bilhete por 24 horas, ônibus, metrô, tanto faz, 7 euros. Aí você vê quanto você vai usar, se vale a pena ou não, mas 1,50 por 100 minutos você pode usar o que você quiser aí. Cadê o papo, gente? Quem tá aqui? Não sei nem onde é que ele fala. Vai.